Uma cidade à beira-mar com séculos de história, onde a tradição anda lado a lado com a inovação. Que tal passear por um típico mercado português e saborear os melhores frutos do mar? Com tanta coisa para conhecer por aqui, eu nem preciso fazer esforço para vender o peixe desse lugar. Ficou com vontade de curtir essa maresia? Então você já sabe, agora é hora de viajar sem nem levantar do sofá da sua sala. Eu sou o Matheus Boa Sorte e está começando agora mais um episódio do nosso Boa Sorte Viajante. Boa sorte, viajante. Boa sorte, viajante. No programa de hoje, vamos explorar a cidade de Setúbal, localizada na área metropolitana de Lisboa, a cerca de apenas 50 quilômetros da capital. A cidade abriga pouco mais de 90 mil habitantes e está situada no encontro entre o estuário do Rio Sado e o Oceano Atlântico. No passado, navegadores fenícios, gregos e romanos visitaram essa região em busca de sal e, ao longo do tempo, Setúbal veio a se tornar um dos principais fornecedores do produto para o continente europeu. Entre os séculos 13 e 17, a cidade se estabeleceu como um importante ponto estratégico para o comércio marítimo e defesa militar. E nesse período foram construídos alguns dos seus principais monumentos, que logo mais iremos conhecer. Mas antes do passeio, é preciso se acomodar em um local aconchegante. E para isso, contamos com a 34 Guest House, uma hospedagem que oferece quartos confortáveis, decoração requintada e atendimento impecável. Como bons viajantes que somos, não podemos deixar de visitar o centro histórico da cidade, que guarda em cada uma de suas ruelas e fachadas um pedacinho da memória de Setúbal. É o caso, por exemplo, da Porta de São Sebastião, um vestígio do período medieval que fica próximo a um miradouro com vista privilegiada para o mar. Este arco, que num passado distante tinha a companhia de uma grande porta, ainda é um pedaço da muralha de Setúbal que segue de pé. Muralha essa que foi construída mais ou menos no século XIV e que demorou 50 anos para ser erguida. E ela guardava cerca de 14 hectares, 14 campos de futebol, que para aquela época já era bastante considerável. Uma curiosidade dessa construção é que ela não foi bancada, ela não foi financiada pelo dinheiro do rei, e sim pelos moradores, que entenderam que isso era uma necessidade, e através do pagamento dos seus impostos, foram financiando essa grandiosa construção. Em determinado ponto da história, essa construção deixou de fazer sentido. Então, os moradores que financiaram a obra também foram aqueles que tiraram parte das pedras de alguns pontos da muralha para poder construir casas lá dentro. E as muralhas existiam exatamente para proteger a cidade. Como eu falei no começo, aqui tinha uma grande porta que era fechada por dentro. Essa porta se abria no amanhecer, se fechava no final da tarde e protegia a cidade. A poucos minutos de caminhada da Porta de São Sebastião, está situada a Igreja Matriz de Santa Maria da Graça, fundada originalmente no século XIII. E do outro lado do centro histórico, um atrativo que não passa despercebido é o Convento de Jesus, que constitui um importante patrimônio arquitetônico do final do século XV. A fachada do prédio é adornada por um extenso gramado, no qual está fincado o Cruzeiro de Setúbal. No interior do edifício, a Igreja de Jesus segue conservada, com sua capela revestida de azulejos e um vasto conjunto de imagens sacras. Desde a década de 60, funciona aqui no convento o Museu de Setúbal, que apresenta um rico acervo do período renascentista.
No pátio interno, nós batemos um papo com o José Catalão, um grande conhecedor do patrimônio histórico da cidade e que nos contou algumas curiosidades sobre a fundação do convento. A primeira pedra é lançada em 1490 pelo rei Dom João II, acompanhado pela Justa Rodrigues Pereira e pelo arquiteto Boitaca. Boitaca experimenta a fazer aqui em Setúbal o primeiro exemplar de igreja com estas características, a chamada Igreja de Salão, que é uma igreja ampla, cheia de luz, para mais tarde ser o primeiro arquiteto do Mosteiro dos Jerónimos. Este convento era um convento de freiras clarissas, ou seja, um ramo franciscano. Sendo o convento de Jesus, tinha como limite máximo de freiras 33 freiras. Era um convento de clausura, isto quer dizer que quando entravam para o convento, nunca mais daqui saíam, inclusive quando morriam, eram sepultadas próximo da sala do capítulo e ali ficavam eternamente. Nós ainda vamos nos encontrar novamente com o José em outro momento do nosso episódio, mas por enquanto vamos seguir o passeio pelo Centro Histórico. Próximo ao convento fica a principal via urbana de Setúbal, a Avenida Luísa Todd, nomeada em tributo à cantora lírica nascida aqui no século XVIII. Num largo junto à avenida está a Praça de Bocage, que por sua vez homenageia um dos maiores poetas portugueses com uma grande escultura. Ao redor da praça, que é ladeada por um casario colorido preservado, há vários outros monumentos, como o inusitado gato preto no telhado e a igreja de São Julião, o que torna o lugar um destino imperdível para os turistas. Seja aqui em Portugal, seja em mais de 180 países pelo mundo, usar a conta digital internacional da Nomad é sempre uma boa opção. Você manda dinheiro da sua conta do Brasil através de um Pix muito fácil, converte para dólar, pagando a tarifa comercial e não a tarifa turística, ou seja, você já tem uma primeira economia, sem falar no IOF aqui, que é apenas de 1,1% e você vai gastar muito menos do que com o cartão de crédito. Praticidade, segurança e várias vantagens para você ter uma viagem mais rápida, mais segura, utilizando a tecnologia para fazer os seus pagamentos. Passeios, comida, combustível, transporte por aplicativo, passagens aéreas, a gente sempre usa a Nomad e indica para você. Baixe o seu aplicativo de forma gratuita e se cadastre, faça a sua conta e utilizando o nosso cupom, o Boa Sorte 20, você pode garantir até 20 dólares de cashback. Vá você também de Nomad, ajudando a gente a deixar a nossa viagem aqui em Portugal muito melhor. Um dos pontos mais movimentados na Avenida Luísa Todd é o tradicional Mercado do Livramento, o principal da cidade em funcionamento há quase 150 anos. O prédio atual foi edificado em 1930 e em seu interior, os painéis de azulejo destacam as atividades econômicas típicas de Setúbal, como a pesca e a extração de sal. Mas o palco do nosso próximo passeio é o também icônico Mercado da Conceição, que além das costumeiras bancas de verduras e pescados, reúne também bares e restaurantes e uma agenda cultural badalada. Quem me recebeu aqui para conversar sobre o novo conceito do mercado foi a Vanessa Lima, uma das responsáveis por coordenar o projeto de revitalização do espaço. Vanessa, você me falou dessa questão do Mercado da Conceição, de manter o tradicionalismo, mas com uma visão de futuro, uma visão de resgate. Como é que é isso? Sim, este mercado era um mercado que estava a funcionar há imenso tempo. Mas um pouco perdido, não é? Só estavam poucas bancas a funcionar. Nós, para não perdermos a origem do lugar e a tradição e a cultura, porque isso no limite é o que nos move, não é? É a nossa essência.
demos um upgrade relativamente aos conceitos que existem e mantemos a tradição e os operadores estão cá, os comerciantes estão cá há mais de 40 anos e integramos com novas opções, porque basicamente a Associação Bairro Cool, que é quem gera o mercado, em parceria com a Câmara Municipal de Setúbal, porque este equipamento é da Câmara, o projeto é uma parceria conjunta, sendo que somos nós que estamos a coordenar e a gerir a agenda do mercado e este novo conceito que fomos nós que incluímos. E basicamente o nosso posicionamento da Associação Bairro Cool é inovar com tradição, não deixar que a essência dos lugares se percam e dar o upgrade, daí esta nova geração de comerciantes e operadores com estas novas propostas. E para experimentar de perto essa diversidade de propostas e o encontro de gerações, vamos dar um giro rápido pelo mercado para prosear com algumas das comerciantes que enchem esse espaço de vida e frescor, seja na banca de verduras ou na venda de mariscos. Bom, e aqui no Mercado da Conceição, Dona Maria da Nazaré já está aqui há 40 anos, é isso? É, sim. Sempre vendendo frutas, verduras, hortaliças? Sim, frutas e legumes. Perfeito. E a senhora está aqui todos os dias? Todos os dias. Já há 40 anos. Por curiosidade, aqui em Portugal, o que é que se vende mais assim na banca da senhora aqui? Vende-se de tudo um pouco. De tudo um pouquinho. O que não é plantado pela senhora é por produtores da região. Sim, tento comprar tudo a produtores. Se eu quero trabalhar no campo, eu então gosto também de comprar todas as pessoas que também cultivam. A senhora me disse que ama muito fazer isso aqui. Eu adoro. Estou naquilo que eu gosto. Está feliz fazendo isso? Feliz, feliz, feliz. Muito feliz. Quando o assunto é frutos do mar, em Portugal, a tradição é das mais fortes possíveis. E quem está aqui comigo é a minha amiga Sandra. Mostra para o pessoal o que é um sapateiro. Esse aqui é um sapateiro. Rapaz. Uma sapateira. E você aprendeu a cozinhar isso? Você tinha que idade? Como é que foi que você começou a cozinhar esse tipo de a sapateira? Quando tinha 20 anos. Lá para os 20 anos. O meu irmão tem uma marisqueira, eu também trabalhei numa marisqueira durante muitos anos. Explica para o pessoal de casa, uma marisqueira aqui em Portugal é como se fosse uma fazenda de frutos do mar, seria isso? É vender tudo, produtos do mar. Já eu vou saborear um prato feito com a tal sapateira. Mas antes disso, vou degustar um outro fruto do mar muito apreciado aqui em Setúbal. E também bater um papo com uma chefe portuguesa que é apaixonada pelo Brasil. Célia, um desafio agora. Muito bem. Eu vim lá do interior da Bahia, do sertão. Lá a gente não está acostumado a comer ostra, não. E você falou que eu vou experimentar e que eu vou gostar. Eu acho que sim. Então vou pôr aqui um toquezinho de limão. Sim. E agora aqui, qual é o... E agora? Posso... Qual é o jeito correto aqui de comer? Agarras assim, levas à boca e mastigas. E mastigas. Mesmo sugo ela assim ou só basta virar na boca? Basta virar na boca. Mastigas. Pô, bem salgadinho, né? E no fim? Adocicada. Boa! Não é? É, sim, senhora. É muito equilibrada entre o sal e o doce. É, ela começa bem salgado e depois ela fica... Adocicada. Gostei, viu, mãozinha? Eu tava um pouco preocupada. Vais do mar ao rio. Vai do mar ao rio. E o que é especial no Brasil para você? Das suas idas ao Brasil, o que mais lhe marcou? Para além da beleza natural, das praias, é a mentalidade do povo brasileiro, é a filosofia de vida, o chinela no pé, o deixa andar, a felicidade, a festa e o agradecimento que vocês têm de, às vezes, não interessa o bem material, interessa é o estar aqui, estar com pessoas que amam, saúde, alegria e isso é uma coisa que me fascina em vocês. E o que você já conheceu lá no Brasil? Eu sei que a lista é grande, mas cita algumas coisas. Itacaré, Morro de São Paulo, Salvador da Bahia, Recife, Fortaleza, Rio de Janeiro. Tem um lugar preferido no Brasil? Tem. Qual é? Morro de São Paulo. Morro de São Paulo, E Salvador da Bahia. Em termos de comida, o que você comeu no Brasil que lhe marcou?
a lista é ainda maior. Para além do queijo coalho, o acarajé, a carne de sol, a moqueca de camarão. Só que sobre o queijo coalho você fez uma observação para mim. É que não há queijo coalho como vocês fazem. Nós podem vender, podem exportar para cá, mas o queijo coalho feito na praia, na lata, é imperdível. Deu até água na boca só de lembrar do nosso queijinho assado. Mas agora é hora de experimentar alguns dos melhores petiscos que o mercado da Conceição tem a oferecer, como o filé de sardinha, o arroz de tomate e a massa de sapateira, cujo sabor você aí de casa deve estar curioso para descobrir qual é. Vamos experimentar aqui a massa de sapateira. Vamos brindar também, né? Esse vinho... Saúde. Saúde e vida longa. Deixa eu Nem ver mais, aqui deixa-me essa... só. Eu também vou provar um bocadinho. Bom, é bom para você também. Ou seja, também tem, é um sabor intenso a mar, também, não é? Uhum. E depois as próprias especiarias, neste caso as ervas, ajudam a aumentar este aroma, ok? Bom, trazendo para você que nos assiste, numa percepção, deixa eu tentar trazer para a realidade nossa brasileira aqui o sabor. Lembra muito aquela sopinha de macarrão de vó, só que com o gosto de mar, com o gosto realmente de um catado. Para a gente aí no Brasil, vai lembrar, com sua particularidade de sabor, claro, mas vai lembrar talvez um catado de siri, um catado de aratu, mas com uma peculiaridade de sabor sua, mas é muito gostoso. Até em algumas circunstâncias é comida de colher. Ah, é porque, comida de mas colher. Mas não, mas pode claro, pode? Como, então como quiser, mas vou... é comida de colher porque é tão... Por causa do caldinho, né? Por causa do caldinho, exatamente. Muito bom, gostei. Porque é muito aromático, é muito... Este paladar na boca é muito, muito aromático. Isto é introduzido essencialmente pela hortelã e pelas ervas que são adicionadas à massa. Tudo muito bom. Inclusive o seguinte, eu aproveito para pedir licença para você que está nos assistindo. Nós já apresentamos os pratos aqui, mas tem muita comida na mesa, tem muito vinho na garrafa. E agora nós vamos continuar nosso bate-papo, mas mãozinha vai participar e aí tem que parar de filmar. Mas daqui a pouco a gente volta e volta com coisa boa, mostrando as belezas, os encantos, as histórias, a cultura desse pedacinho tão especial de Portugal. Vamos brindar mais uma vez? Acredito que vão gostar. E seguir nossa jornada aqui, que tem muita comida, né? Com certeza. Vamos nessa. Saúde. Essa é a quinta reportagem da nossa série especial em solo português. Nós já passeamos também pela bela aldeia litorânea de Porto Covo e por vilas históricas no extremo norte do país, onde visitamos castelos, uma típica branda montanhesca e até a fronteira com a Espanha. Caso você queira ver ou rever os episódios anteriores, basta acessar os links que você encontra aqui na descrição do YouTube. Nosso próximo destino fica a cerca de 9 quilômetros do centro da cidade, em pleno estuário do rio Sado, numa região que era ocupada por salinas e plantações de arroz. O moinho de maré da Mourisca foi construído há mais de 400 anos com o intuito de utilizar a força do movimento das águas para efetuar a moagem de grãos. O moinho funcionou até a década de 50 e hoje, o prédio abriga um ecomuseu que promove a educação ambiental e a preservação desse patrimônio cultural. De volta aos arredores da cidade, outro atrativo histórico que vale a pena ser visitado é o Forte de São Felipe, uma imponente fortaleza que vigia o mar do alto de uma colina. A construção ocorreu na segunda metade do século XVI e tinha como objetivo a proteção da zona portuária. O edifício principal se ergue sobre uma base fortificada em formato de estrela de seis pontas, de onde é possível apreciar
uma incrível vista da Baía de Setúbal. Todas as semanas, o Boa Sorte Viajante traz por aqui novas reportagens para você. E para nos incentivar a seguir essa jornada, pegue o seu celular, abra o aplicativo do YouTube, busque pelo nosso programa e se inscreva. Cerca de 85% da nossa audiência fiel ainda não se inscreveu. Esse é um passo muito simples e que nos ajuda bastante. E aí, eu posso contar com você? Aproveitando que já estamos na área costeira, é hora de conhecer um pouco do dia a dia de quem segue a vida tendo o mar como companhia. Além dos grandes terminais portuários de carga, nos quais operam grandes navios e guindastes, Setúbal também conta com um porto de pesca, ou Doca dos Pescadores, que é repleta de barcos coloridos e um constante vai e vem de gaivotas. Um dos navegantes mais experientes do lugar é o seu Joaquim da Conceição, que desempenha o ofício há 7 décadas, durante as quais presenciou de perto a evolução da técnica pesqueira. Seu Joaquim, 82 anos e tá fortão. Qual é o segredo? Não há segredo nenhum. Não há segredo nenhum? Não. Mas o senhor me falou que pesca desde os 11 anos de idade. Desde que deixei a escola. Desde que deixou a escola pescando. Sempre gostou de pescar, seu Joaquim? Que remédio. Antigamente, os filhos não podiam ficar em casa. O meu pai precisava da gente, eu voava a gente para o mar. Entendi. Era a forma que tinha de ajudar o pai, de ajudar na manutenção da família. E sempre aqui em Setúbal? Sempre em Setúbal. Que bacana. 82 anos, forte, segue firme pescando. E o seu filho me disse que hoje o senhor é o mais experiente pescador aqui desse porto. Deve ser dos mais velhos da pesca lá fora, da pesca de alto mar. Entendi, porque os outros pescam mais aqui, na parte de... Dentro da Bahia, aqui dentro do rio. Que é muito mais tranquila a navegação, né? Lá fora deve pegar uns desafios, né? Lá está sempre com ondulação. Sempre com alguns desafios. Obrigado por nos receber aqui tão bem, por nos dar essa atenção. E vida longa para o senhor seguir com esses 82, 83, 84, 85 e pescando. Não sei. Vai longe, comendo muito tamboril, muita caldeirada de tamboril. Como costumamos dizer no Brasil, filho de peixe, peixinho é. Quem também nos acompanhou aqui no cais foi o Vitor, filho do seu Joaquim, com quem aprendeu a profissão na adolescência. Desde então, pai e filho seguem trabalhando unidos e enfrentando uma rotina árdua, mas recompensante. Eu costumo dizer que isto, a pesca não é para toda a gente. Nós temos que ter um bocadinho de amor a isto, porque nem toda a gente aguenta este tipo de trabalho. E pronto, eu nasci sempre com a coisa dos barcos, adorava ver os barcos, qualquer coisa com os barcos era sempre... Depois comecei quando, nas férias escolares, em vez de estar com os amigos na brincadeira, pedi ao meu pai começou-me a levar com ele nas férias, fui tomando o gosto por isto e acabei por ficar aqui também. E geralmente, você me falou que tem horário para sair, mas não tem para voltar, mas geralmente vocês saem aqui para ir para o trabalho, que horário? Normalmente saímos sempre por volta das 2 da manhã, 3, conforme para a zona que nós vamos pescar. Quanto mais longe, mais cedo temos que ir. Entendi. E por mais que não tenha uma hora exata para voltar, geralmente volta da pescaria, que horário? É assim, eu normalmente costumo vir sempre depois do almoço. Pronto, chego sempre aqui por volta entre a 1 e as 3 da tarde, quando a coisa corre mais ou menos. Quando é assim um bocado mais trabalhoso, vamos mais tarde. Então tem dia que você chega a ficar mais de 12 horas na pescaria, então? Quase todos os dias fico mais de 12 horas. Quase todos os dias. É, muito trabalho. E vai para a pescaria você, seu pai e mais um... Mais um tripulante. Mais um tripulante. O que é que a pesca significa na sua vida? Para mim, sempre foi aquilo que eu gostei de fazer. E pronto, é assim, nem todas as pessoas podem juntar o útil ao agradável. Eu consegui, pronto, gosto da pesca. Infelizmente é um bocado
discriminada aqui em Portugal, mas pronto, é aquilo que eu gosto de fazer e é aquilo que eu pretendo fazer até ao resto da minha vida. Vivendo em Setúbal, indo para a pescaria todo dia, a felicidade lhe acompanha. Sim, sim. Obrigado por nos receber tão bem aqui, por nos mostrar um pouco da sua rotina. São tradições, e tradições muito importantes desse pedacinho especial de Portugal. Porto Seguro é um dos principais destinos turísticos do Brasil e o mais procurado do Nordeste, recebendo anualmente mais de 2 milhões de visitantes, o que resulta em um setor hoteleiro e imobiliário em constante aquecimento. E é por isso que a VCA Construtora, empresa baiana reconhecida pela sua confiabilidade, está lançando em Porto Seguro uma unidade da IA, um novo conceito de hospedagem que vai chegar a muitos destinos do litoral do Nordeste. Você compra uma casa de praia, 100% sua, e leva mais 50 opções de destino. Tudo isso com parcelas que cabem no seu bolso. Para conhecer mais sobre o projeto, você pode falar com um dos corretores pelo telefone 779-9868-2641 ou apontando a câmera do celular para o QR Code que aparece na sua TV. No episódio de hoje, pudemos conhecer um pouco do cotidiano de quem trabalha com a pesca e o comércio em Setúbal. Mas que tal fazer uma viagem no tempo e aprender sobre o passado dos trabalhadores na região? Essa é a proposta do Museu do Trabalho Michel Jacomet, sediado no prédio de uma antiga fábrica de conservas. O térreo do museu reproduz um ambiente fabril e reconta as histórias da economia pesqueira, desde o momento da pesca até o enlatamento das conservas. O acervo apresenta o antigo maquinário industrial e pinturas que retratam a dinâmica do trabalho na fábrica, que funcionou até a década de 70. No primeiro andar fica uma exposição dedicada ao mundo rural e aos ofícios tradicionais e domésticos. Assim como no centro histórico, nossa visita ao museu foi guiada pelo nosso amigo José Catalão, que nos explicou a utilidade de uma antiga ferramenta agrícola. Estamos aqui junto desta peça, que é extremamente interessante porque foi a solução encontrada no início do século XX para o abandono por parte de grande comunidade do norte de Portugal para o Brasil. É um semeador e ele vai nos permitir que fazer três tarefas ao mesmo tempo. As mulheres que ficavam para trabalhar a terra teriam então este equipamento que facilitava abrindo a terra. Ao movimentar o manípulo fazia cair a semente que estava aqui dentro da caixa e a própria roda era a que iria tapar essa semente. Ou seja, assim elas fariam um trabalho mais rápido e mais eficiente. Outra exposição permanente é a Mercearia Liberdade, que reconstitui o ambiente de um estabelecimento centenário que realmente existia em Lisboa. Ele foi desmontado lá e remontado aqui no museu em Setúbal para representar o trabalho comercial no início do século passado, como nos conta José. Esta é a mercearia típica, até mesmo em termos de cor, que existiam um pouco espalhado por todo o território nacional. Era aqui que se comprava tudo pesado, medido no momento. Não havia pré-embalagem. Aqui nós vendíamos o bacalhau, que era um produto essencial em qualquer mercearia portuguesa. Não podia haver uma mercearia sem ter bacalhau. Para além disso, nos meios mais pequenos, poderiam vir associada a uma taberna. Ou seja, metade da mercearia era mercearia, metade com divisão era taberna. Como as mulheres não podiam entrar na taberna, era comum elas entrarem na mercearia, trazer o vasilhame escondido,
passar para a taberna e depois voltava pela mercearia, e ela não tinha ido à taberna. E assim não era apontada como uma mulher de má porte que andava nas tabernas. Ela podia beber muito, mas não, ninguém sabia onde é que, como é que ela conseguia o vinho. Ia pela mercearia. Isso aqui me lembra muito as vendas brasileiras, as bodegas do interior, onde atrás do balcão se fazia o negócio. O cliente chegava aqui, o dono, no Brasil, o dono sempre atrás aqui do balcão. Qual é o pedido do dia? E se tinha de tudo um pouco, né? Sim. Do que pudesse imaginar se vendia. Inclusive, media-se no momento. Se eu queria o produto, o caso do azeite, o caso do bacalhau, era cortado no momento. Hoje em dia, nós vamos ao supermercado, já está tudo embalado. O feijão já está dentro do saco. A manteiga que se vendia nas mercearias era pesada no momento. Por isso, era comum nós termos aqui os nossos embrulhos, não é? Para colocar os produtos que se colocava aqui, por exemplo, o açúcar, a farinha, o feijão, o grão, aqui nos nossos cartuchos. Colocava aqui, pesava, pagava. Sim. E seguia a vida. Sim. Uma terra onde as tradições do passado se entrelaçam com as demandas do presente. Entre praças agitadas e monumentos suntuosos, respira-se a brisa marítima e uma herança cultural que transcende gerações. Talvez a dedicação ao trabalho seja uma das forças que impulsionam a cidade para frente, como a maré que movimenta as pás de um moinho. Essa força está nos barcos dos pescadores, nas bancas dos comerciantes, nas panelas dos cozinheiros. E quem quiser saborear os encantos singulares de Setúbal, nem precisa se preocupar. Afinal, aqui não falta nenhuma pitadinha de sal. No próximo episódio do Boa Sorte Viajante, vamos nos despedir de Portugal, apreciando uma paisagem eleita como uma das 7 maravilhas naturais do país. Em nosso passeio pela freguesia de Azeitão, vamos explorar as belezas da Serra da Rábida, degustar nossas últimas taças de vinho lusitano e visitar uma tradicional fábrica de azulejos. Se inscreva aqui no canal para acompanhar as reportagens que o Boa Sorte Viajante prepara toda semana. Eu sou o Matheus Boa Sorte e esse foi o nosso programa de hoje. Até a próxima. Tchau.